Oi, amores do terceiro ano, tudo bem? O Tia Jaque tá com tanta saudade. Essa semana tá sendo maravilhosa, não tá? Muitos ensinamentos, muitas coisas, muitas aprendizagens maravilhosas, ó. Eu estou adorando receber todas as atividades de vocês. Estou achando o máximo. Vocês estão se dedicando cada dia mais. Estou muito feliz, ó. Muito. Agora, lembra que eu falei para vocês que na última aula de literatura nós falamos sobre o livro, não foi? O próprio livro, que a partir de então nós vamos falar sobre duas histórias. Essa, no caso, é você é o que você come. Peraí, Tia Jaque, eu como um boi, eu sou um boi? Não exatamente isso. Eu como uma galinha, eu sou uma galinha? Não. Presta atenção. Nós somos exatamente, o nosso corpo é exatamente o que ele recebe. Presta atenção. Temos aqui ao lado alimentos saudáveis e temos desse outro lado alimentos não saudáveis. Esses aqui são os nossos vilões. Por quê? Porque eles são industrializados, eles passam por todo o processo. Realçadores de sabor, eles têm poucos nutrientes, muito contrário desses aqui, que vem da terra, que vem plantadinho, que vem com todo o carinho de alguém que plantou, que colheu, que pegou para ser vendido ou doado, não é? Então, essa, olha só, presta atenção, uma maçã, uma laranja, é muito importante para que você cresça saudável. Ela tem vitamina C, isso mesmo. E agora, muito mais, a gente precisa, né, de vitamina C, vitamina D, vitamina E. Todas as vitaminas nós precisamos, principalmente para estarmos em casa. Exatamente. Você já pegou o seu solzinho? Então, pegue seu solzinho, que ele ajuda a produzir a vitamina D. Então, você é tudo que você consome, ou seja, se você se alimenta bem, se você está diante de coisas boas, terão coisas boas. Se você está diante de coisas que você não está te satisfaz naquele momento, mas que depois vai fazer um mal a você, então evite. Tia Jaque, eu não posso ter um refrigerante, eu adoro, bebo todo dia. Epa! Plaquinha do stop, preste atenção. Você pode fazer uso disso aqui, mas o que é necessário para você é isso aqui, tá bom? Muito líquido, muita água, água de coco, suquinho natural. Faça uso de tudo isso que você com certeza vai ser alguém saudável. Você quer ser saudável ou não saudável? Tenho certeza que todos querem ser muito saudáveis, né? Então, por que eu estou me referindo a isso hoje? Porque, lembra da história da Carlota Bolota? Todo mundo achava que ela não era saudável, que ela é gordinha, feia. Mas eu já expliquei para vocês que não é assim, não é? Existem muitas pessoas que podem até ser magrinhas, pequenininhas, que não tem tanta gordura no corpo, mas por dentro ela não come coisas naturais, ela só come besteira, só que vem da genética dela de não engordar. Então a gente tem que prestar muita atenção, além da questão de desrespeito, não é? A gente tem que valorizar a pessoa como ela é. A questão também é a nossa saúde. Então aproveite que você está em casa, podendo escolher seus alimentos, papai, mamãe do lado para dizer o que é bom. Escute seu papai e sua mamãe e deixe eles escolher os melhores alimentos para você, tá bom? E não esquece, o melhor de tudo é ser saudável, tá bom? Então escolha o melhor para tudo que você fizer na sua vida. Lembrando que o prazer rápido acaba. O que é saboroso, que a gente procura assim de mais saudável, ele
demora mais, ele fica mais no nosso corpo. Ao longo do tempo, eu preciso mais disso aqui, tá bom? Então, escolha sempre os alimentos saudáveis e não é para deixar. Tia, já que eu não consigo mais comer isso aqui, se você não comer, ótimo. Mas se você, de vez em quando, final de semana, uma saída com os seus pais, que agora não tá podendo muito, né? A gente tá evitando, mas prefira sempre os alimentos saudáveis. Olha, lembra aqui, só um instantinho, presta atenção. Aqui eu trouxe duas forminhas de pipoca, milho para pipoca. Esse milho aqui é o milho natural, que eu vou colocar lá na panela e estoura. Tem gente que faz sem óleo, vocês sabiam? Põe só uma aguinha lá e ele estoura direitinho. E aqui é a pipoca de micro-ondas. Qual vocês acham que é mais saudável? Tá desse lado aqui, vocês já sabem que esse aqui é o mais saudável, tá? Porque ele não tem sal, ele não tem realçador de sabor, ele tá natural. E esse aqui tá com todos os produtos químicos, industriais que precisa para realçar o sabor, para durar mais tempo, não é? Então, prefira sempre o natural, tá bom? E diante de tudo isso, eu quero mandar agora um big beijo para o Davi, para Cecília, um big beijo também para a Ana Daiming e para a Ana Júlia. Big beijo e comam bem!